O áudio que vocês vão ouvir agora é parte do podcast Xadrez Herbal. Caso vocês queiram ouvir mais sobre esse assunto e outros temas de política internacional, é só ir em xadrezverbal.com. Bem, passemos agora para a coluna aberta, no qual o Felipe mostrará o movimento das peças no sempre complicado tabuleiro do Oriente Médio. No início dos anos 90, na cidade de Altamira, interior do estado do Pará, vários garotos foram mortos de forma brutal. O que eu sabia é que esses casos ficaram conhecidos como os emasculados de Altamira e que havia suspeitas de uma seita satânica atuando por trás daquelas mortes. O estudo desses casos tomou os últimos 3 anos da minha vida. E agora, chegou a hora de contar o que eu descobri. Eu sou Ivan Mizanzuki e convido você a escutar Altamira, a nova temporada do podcast Projeto Humanos. Ouça grátis no Globoplay e em todas as plataformas de áudio digital. Coluna aberta. Bem, pessoal, nessa coluna aberta a gente vai dar um giro pelo Grande Oriente Médio, né? Essa definição geopolítica mais recente, né? Que junta ali o Oriente Médio clássico com parte da Ásia Central e o norte da África, né? Além da definição que existe, né, o Grande Oriente Médio, a gente faz isso aqui no programa às vezes para dar uma roubadinha, né? E a gente conseguir cobrir vários países, várias regiões diferentes. Começando pela Líbia. Né? Os nossos ouvintes talvez se lembrem que a gente comentou no fim do ano passado, né, que a Líbia iria realizar eleições indiretas, para definir um novo governo interino. E a gente comentou aqui que isso dificilmente daria certo. Né? A Líbia continua fragmentada, nós temos diversos grupos que se consideram legítimo governo, e mais do que diferentes grupos, né? Porque assim, todo país democrático vai ter diferentes grupos políticos, estamos falando de diferentes grupos armados, né? Cada um com a sua milícia, cada um com o seu exército próprio. Então, o que aconteceu? No dia 10 de fevereiro, o Fatih Bashagha, ele foi nomeado primeiro-ministro interino pelo Parlamento Líbio de Tobruk, tá? O autodenominado governo de Estabilidade Nacional, com apoio das forças do Califa Haftar, que se reivindica como Exército Nacional Líbio, né? Uma continuidade das Forças Armadas Líbias que existiam sob o Gaddafi, né? O Califa Haftar, inclusive, era um general sob o Gaddafi. E o Fatih Bashagha, que foi nomeado, então, pela facção, digamos assim, de Tobruk, foi até Trípoli para assumir o cargo de primeiro-ministro, onde é a sede do governo de unidade nacional. Então veja, tem o governo de estabilidade nacional, o governo de unidade nacional, mas cada um é uma facção diferente, que é liderado pelo Abdul Hamid Dbeibeh, que não aceitou a nomeação do Fatih Bashagha. Então o que aconteceu? As forças de Trípoli entraram em confronto com as forças do Fatih Bashagha e expulsaram ele da cidade de Trípoli. Então tivemos esses confrontos essa semana em Trípoli, especialmente, mas que é apenas mais um capítulo, mais um episódio de violência entre principalmente as forças baseadas em Trípoli e as forças baseadas em Tobruk, que são duas facções diferentes, cada uma se considerando, né, o legítimo governo líbio. Claro que isso é um resumo, e aí você tem as diversas milícias ligadas a cada um desses grupos. Nós também temos os apoios internacionais, não vamos esquecer disso, né? Então o Califa Haftar, ele tem apoio de boa parte dos países árabes, como o vizinho Egito, enquanto o governo de Trípoli tem apoio da Turquia, tá? Então, como eu disse, apenas, no final das contas, isso foi mais um episódio dessa violência interna síria que persiste mesmo com os acordos, com as tentativas de negociação para o fim da guerra civil, que ocorreu depois da queda do Gaddafi. Aí, da Líbia, nós vamos para Israel, com duas notícias. Uma delas, né, que no programa passado a gente falou bastante do assassinato da jornalista palestina da Al Jazeera, a Shireen Abdul Akleh, né, que foi morta
mesmo estando com um colete balístico, com identificação de imprensa, né, durante uma operação israelense. E a gente falou no último programa da troca de acusações, enfim, a gente falou bastante disso no último programa, se você não ouviu, dá uma olhada, está no segundo giro de notícias. E aí, nós também tivemos as imagens, né, do funeral dela, que geraram bastante condenação internacional, já que a polícia, por exemplo, atingiu até mesmo as pessoas que estavam carregando o caixão dela. Né? E aí, no sábado, dia 14, tá, as autoridades israelenses anunciaram que vão investigar a repressão policial ao funeral dela e também as circunstâncias da morte dela. E aí, num primeiro momento, né, repito, essa notícia do último final de semana, num primeiro momento, muita gente recebeu isso, né, com até um certo otimismo. Porém, todavia, entretanto, mas, na última quinta-feira, dia 19, ontem, tá, né, esse programa está sendo gravado no dia 20 de maio, as forças de defesa de Israel afirmaram que, como a jornalista foi morta numa situação de combate ativo, a investigação não seria criminal, seria um inquérito operacional. Ou seja, será uma operação para determinar as circunstâncias da morte dela, porém sem um caráter criminal, ou seja, sem responsabilizar alguém pela morte dela. Seria apenas para averiguar as circunstâncias. Então nós teremos a investigação, né, o inquérito policial sobre o funeral dela, né, a marcha funeral dela. Porém, a investigação sobre as circunstâncias da morte dela será um inquérito operacional, ou seja, sem caráter criminal, sem caráter investigativo. Tá? Pelo menos, não num primeiro momento. Tá? Lembrando que o secretário de Estado dos Estados Unidos, que é o principal aliado de Israel, afirmou que é necessária uma investigação até pelo fato dela ter nacionalidade dos Estados Unidos. Tá? Ela era palestina, cristã, funcionário da Al Jazeera, e também tinha nacionalidade dos Estados Unidos. Tá? A outra notícia é que uma parlamentar árabe-israelense, a Ghaida Rinawi Zoabi, do Meretz, que é o partido de esquerda da coalizão, é o partido verde, né? Muitas vezes a gente define ele aqui no programa. Não apenas o Partido Verde, mas ele é um partido verde também. Né? Ela é diplomata, política, e ela fazia parte da coalizão de governo. Tá? E a gente já explicou aqui, né, que várias vezes a gente falou das eleições israelenses, mas basicamente o governo israelense do Naftali Bennett foi formado como uma articulação de diferentes partidos, diferentes aspectos políticos, tá? Desde partidos da direita israelense, como o Yamina do Naftali Bennett, passando por partidos mais de centro, até o Partido Trabalhista, que é o tradicional partido de esquerda israelense, o Meretz, que é o partido mais recente, verde, com pautas mais progressistas, e também, pela primeira vez, um partido árabe, né? A Lista Árabe Unida na coalizão de governo. Pois bem, a parlamentar Zoabi, ela afirmou que o atual governo israelense está tratando a comunidade dela de forma vergonhosa, ela que é de origem árabe-israelense, né, repito, que ela não pode tolerar a postura do governo que adota posturas para agradar a extrema-direita e, por isso, estava, então, saindo da coalizão de governo. Consequentemente, os nossos ouvintes mais atentos devem se lembrar que na época da Páscoa, da Pessach, uma parlamentar do Yamina também anunciou a saída, inclusive alegando motivos religiosos judaicos, né? Uma parlamentar de direita, inclusive. Agora nós temos uma parlamentar de esquerda saindo. E por que eu lembrei desse caso da época da Páscoa? Porque o parlamento israelense, o Knesset, tem 120 assentos. E naquela época, com aquela saída, ficou 60 a 60. 60 do governo, 60 da oposição. Agora o governo está com minoria. Agora o governo israelense tem apenas 59 cadeiras.
Isso significa automaticamente um voto de desconfiança? Significa automaticamente que o governo pode ser desfeito ou novas eleições? Não, porque é uma oposição também tão pulverizada quanto a situação. Na oposição nós temos o Likud da direita, nós temos a direita religiosa, nós temos a extrema direita na oposição e também temos a lista conjunta de países árabes, e de partidos árabes, desculpem, e também agora parlamentares dissidentes da antiga coalizão de governo. Então esse processo não é automático. O governo pode continuar governando com minoria, pelo menos até o início de 2023, quando ele vai precisar votar o orçamento. Nesse processo, entretanto, né, o governo não vai conseguir aprovar lei nenhuma, eles vão ter que continuar no piloto automático, digamos assim. Tá? Então, é um agravamento da crise política israelense devido às tensões sectárias, devido à repressão de palestinos, que a gente já comentou várias vezes, e agora também com a questão do assassinato da jornalista. Tá? Então, repito, o governo israelense agora tem minoria. Falando em parlamento pulverizado, né, vamos mais ao norte, para o Líbano, já que no último dia 15 tivemos as eleições para o parlamento libanês. São 128 assentos, tá? É sempre necessária a formação de uma coalizão de governo, já que a distribuição, a proporção dos assentos, né, ela segue critérios justamente sectários, né, então é impossível, por exemplo, que todo o parlamento seja dos xiitas, tá? Então, assim, é impossível que o Hezbollah vença todos os assentos, tá? Então, nós vamos ter os diversos grupos políticos representados no parlamento. Como consequência, nós temos o quê? Um parlamento extremamente pulverizado. O que, que a gente pode já falar da eleição, então, de destaque? Porque, nesse momento, é impossível, tá, a gente falar de como vai ser a formação de governo, não à toa, né, os nossos ouvintes sabem, né, o Líbano está basicamente em quatro primeiros-ministros em 3 anos, tá, praticamente, né, é até novamente pelas leis sectárias, pela proporção sectária, é uma situação bem mais complicada de formar um governo, mas o mais interessante dessa eleição, para a gente ficar de olho, é que nós tivemos uma mudança em qual é o maior partido cristão libanês do parlamento. Por quê? Nós tínhamos como maior partido cristão a Frente Patriótica Nacional do presidente Michel Aoun, que no parlamento é liderado pelo Gebran Bassil, e que são aliados do Hezbollah, tá? O Hezbollah xiita tem como a Frente Patriótica Nacional os seus principais aliados cristãos, tá? É um partido cristão defensor ali, proponente de uma coalizão ampla, né? E eles foram de 29 para 17 assentos no parlamento, ou seja, perderam 12 assentos no parlamento. Isso é muita coisa. Foi o partido de longe maior derrotado. E, consequentemente, o grupo que se torna o maior partido cristão do parlamento libanês é o Forças Libanesas, que é um partido cristão, que era uma das milícias na Guerra Civil, uma das milícias, inclusive, apoiadas por Israel contra os palestinos e os sírios dentro do Líbano, e é um grupo cristão nacionalista, é um grupo que rejeita, inclusive, possibilidades, por exemplo, de, não vou dizer rejeita, assim, mas tem no Hezbollah o seu principal rival. O Hezbollah vai continuar sendo um dos principais partidos do parlamento libanês, tá? Junto com o movimento Amal, que também é uma ex-milícia xiita do período da Guerra Civil. A maioria dos partidos libaneses hoje são herdeiros de algum grupo, de alguma milícia da Guerra Civil. Porém, agora nós teremos essa mudança na proporção das forças. E isso muito provavelmente é derivado diretamente da explosão do porto de Beirute, que a gente repercutiu e cobriu bastante aqui no programa. Modéstia à parte, foi um trabalho que ficou bem legal na época.
e a gente falou dos protestos que nós tivemos no Líbano depois das explosões, tá? Quando, inclusive, parte desses protestos eram de grupos nacionalistas cristãos protestando contra a suposta responsabilidade do Hezbollah na explosão e como essa responsabilidade estaria sendo varrida para debaixo do tapete. E, no caso, o Forças Libanesas tinha 15 assentos, passou para 19, aumentou em 4. Não parece muito, mas foi o maior vencedor das eleições. Foi o partido que mais conquistou novos assentos nas eleições. E, repito, substituiu o Frente Patriótico Nacional como o maior partido cristão. Então, agora, o maior partido cristão do parlamento libanês é um partido cristão nacionalista que não tem boas relações com o Hezbollah, para dizer o mínimo. Tá? Então isso vai ser interessante de ficar de olho. Do Líbano, nós vamos para o Iêmen, já que o primeiro voo comercial em 6 anos decolou da capital Sana'a, que é controlada, né, pelos rebeldes Houthis, apoiados pelo Irã. Foi um voo com 151 passageiros para Amã, a capital da Jordânia. Tá? Ele da companhia aérea Iemênia. Teve ali até uma saudação com os canhões d'água, né, como acontece em algumas circunstâncias em aeroportos. Então, o primeiro voo de passageiros a sair da capital do Iêmen em 6 anos. Do Iêmen, vamos para o Catar, né, já que a Anistia Internacional enviou um relatório para a FIFA afirmando que o Catar deveria estabelecer um fundo de compensação de pelo menos 440 milhões de dólares para as comunidades de imigrantes e seus familiares que sofreram abusos de direitos humanos durante a construção dos estádios e as preparações para a Copa do Mundo do Catar. Vamos lembrar que, né, mais de 30 mil trabalhadores estrangeiros, trabalhadores braçais estrangeiros, operários, construtores, né, foram utilizados ou são utilizados para a construção dos estádios e tivemos pelo menos 6 mil mortes, tá? Desde 2014 no Catar, desses trabalhadores, muitos deles por condições de maus tratos, calor excessivo, desidratação, tivemos mortes por desidratação. Então a Anistia Internacional entregou esse relatório. Muito provavelmente isso vai acontecer? Não, né? Mas infelizmente mais um capítulo aí nessa Copa do Mundo. Do Catar vamos para o Irã, tá? Onde um ex-funcionário de uma empresa que foi demitido, ele entrou no seu antigo local de trabalho na última quarta-feira, dia 18, perto da fronteira do Irã com o Paquistão, e matou 3 pessoas, deixou 5 pessoas feridas, antes de tirar a própria vida. Ele que trabalhava na Mosta Safan, que é uma das maiores empresas, na verdade é uma fundação, né, mas é uma das maiores empresas estatais no Irã. Tá? Ele usou, inclusive, um rifle de caça, tá? Já que, por exemplo, pistolas não são permitidas, né? O porte de pistolas não é permitido no país. Do Irã, vamos para o Paquistão, já que, infelizmente, tivemos um ataque à bomba em Peshawar, no Paquistão, no último dia 15 de maio, onde um ataque suicida deixou 6 pessoas mortas. Infelizmente, dessas 6, 3 eram crianças e, muito provavelmente, o alvo do ataque eram policiais de origem Sikh. Tá? Dos 3 homens mortos, os 3 eram policiais e 2 eram Sikhs, tá? De origem Sikh, né, que é uma comunidade do subcontinente indiano, também tem uma grande comunidade no Canadá. Infelizmente, como eu mencionei, 2 deles eram de origem Sikh. Já no dia 17 de maio, segundo as autoridades paquistanesas, 2 comandantes locais do Talibã foram mortos num confronto na fronteira norte do país, justamente na fronteira com o Afeganistão. Né? E 2 comandantes do Talibã paquistanês, que às vezes também é chamado de Tariq e Talibã, né, foram mortos em confronto com as forças paquistanesas.
E por último, a gente cruza a fronteira justamente com o Afeganistão, já que o governo talibã dissolveu a Comissão Nacional de Direitos Humanos, afirmando que o governo não tem orçamento para manter esse tipo de órgão. Né? Então, tá aí. Né? Vou falar o quê?